Seguinte, galera, hoje eu tô aqui mais uma vez no Block Street, velho, pra tá fazendo uma brincadeira bem legal aqui com meus amigos, velho. Que no caso da vez, o pessoal que eu chamei aqui é o JP, o Carlão, o Lorde ali, que é um amigo meu, o Joe e a Caleirinha, velho, e o Zolen, né? E aí, galera, bom? Não esquece de mim, né? Não, esqueci. E a Caleirinha, galera, e a Caleirinha não, e o pessoal aí, galera, falei errado. Então, como vocês estão ligados aí já no título, na thumb, velho, e tudo, tanto de gente que tem aqui no servidor junto, velho. Hoje a gente vai estar fazendo um esconde-esconde aí, rapaziada. Bom, vai ser tenso, galera, porque quem vai procurar sou eu, enquanto seis pessoas, né, vão se esconder. Mas tem umas regras, galera. Não vai poder usar a fruta pra fugir, tipo, se o cara tiver de light, ele apontar pra cima e ir lá pra casa do caramba, lá no espaço, não vai poder, senão nunca vai poder achar ele, né? Não pode? Não, não pode. Ah, então. Eu não vou poder usar o haki da visão, galera, porque vocês sabem que meu haki da visão é no máximo. Eu conseguiria, tipo, ver o primo lá na ilha do meio enquanto eu tô aqui, pra vocês terem uma noção de tão longe que vai o haki. Nossa, tá certo? E não vai poder fazer essas coisas. Quem mais que não vai poder mesmo, que a gente tava fazendo as regras? Entrar na parede, bugar pra entrar nos prédios, essas coisas, galera. Vai ser um esconde-esconde com bastante regras pra não ser ruim. Mano, e como eu não vi nenhum lugar que isso teve, então eu não tenho pra onde dar crédito. Acho que se eu fosse dar crédito, ia ser crédito pro TazerCraft, né? Esconde-esconde no Mine. Então vai os créditos pro TazerCraft, mano. Obrigado aí, mano, por criar esconde-esconde. É nóis aí, né? Antes deles criar, ninguém brincava disso nas ruas, né? Então, verdade, tamo junto. Ele foi o criador de tudo. Sim, ele foi o criador de tudo. Mas antes aí, galera, não esquece de dar aquele like, se inscrever no canal, ativar o sininho aí, que me ajuda muito também. Vai lá no Instagram, cara, pra você ficar por dentro daquele sorteio que eu falei pra vocês, certo? E a rapaziada que tá aqui também tem canal, velho. O Carlão tem um canal aí que uma hora ou outra ele volta a postar vídeo. O Zeoli tem um canal aí, galera, que você vai lá no canal dele pra ajudar ele a bater 60 mil inscritos. O Primo aí também tem um canalzão bolado aí, vai lá pra ajudar ele a bater quantos inscritos, Primo? 30k, né? A próxima 30K, meta, 30K, né? Então, vai lá. E a Caleri também tem um canal, mas tá gravando, Caleri? Tô gravando, a gente postei um vídeo. Aí, ó, vai lá no canal da Caleirinha também, galera. Vai tá aí na descrição, velho, como convidados, beleza? A Caleirinha é a convidada do dia aqui, mano. Vai lá, certo? Então bora começar essa bomba aí, galera. Vou contar até 60 ou 40 segundos. O que vocês acham melhor? É, 40 segundos. Eu vou 40 pra ninguém 40 pensar segundos. Muito. Eu vou olhar aqui pra porta aqui e vou começar a contar, viu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tô brincando. 15, 16. Ah, bacana que ele vai ver os bacas abandonados. 17, 18, 19, 20, tá na metade, hein, 21. Que bom, né, Carlão, cara? Nossa, esse cara é bom, viu? 22, 23, 24, 25, 26, 26, não aguento mais olhar pra essa parede cor de bege. 28, 29, 30, 31. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, é 60? 60? 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Ah, e outra coisa aí, agora que o Primo citou aí, galera, light, eu vou, pra eu tá pegando as pessoas aqui no esconde-esconde, eu vou ter que congelar elas com a ice, tá bom? Qualquer dos ataques que congela o X, o C e o V vai tá valendo, beleza? Então se eu congelar, automaticamente eles estão no meu time e vão me ajudar. Pronto, vai começar. Vambora, viu? Tô no pier aqui, tô saindo. Ah, cara, eu vou procurar na ilha. Eu também, velho. Ah, vocês estão bem escondidos? Vai, fala um de cada vez aí pra saber. Eu acho que talvez eu esteja naquela nuvem ali. Ih, rapaz, entregou, hein? Ah, eu vi aqui no lugar do haki ver se tinha alguém ali dentro daquela portinha que fica os caras, mas não tinha ninguém não, Zé. Eu vou lá, eu vou ali, não vou entregar onde eu vou, né, porque vai que eu tô indo lá e o cara se sai de lá antes de eu chegar, né, galera. Vou bem ali, ó, tô apontando o mouse, cadê? Tem alguém aqui? O carinha que mora lá ali. Tem ninguém aqui não, viu, galera. Nossa, eu tô com medo, tô num lugar muito ruim. Eu também tô. Ah, mano, eu tô, tipo, se eu fosse me esconder, eu já sabia onde ia me esconder, velho. Eu tô literalmente passando aqui no lugar, velho, é muito bom, tipo, é muito óbvio, só que é tão óbvio que eu tenho certeza que ninguém ia vir, tá ligado? Ah, não tem ninguém aqui. Agora sabemos que você iria. É verdade, né? É verdade. Agora, deixa eu ver. Eu vou ver dentro dessas gramas aqui, né? Vai que tem algum espertinho querendo se esconder. Cadê? Mas pode? Pode, tá dentro da grama. Pode. Não é quanto, né? Tem tempo limite ou é até você ganhar?
Vamos 10 minutos. Como eu tô gravando, eu sei o tempo certo. A gente começou a gravação, tava 4 minutos. Então, se chegar a 14 e eu não achar todo mundo, acaba, beleza? Então perdeu. Então bora. Vamos. Ué, vambora. O cara caiu do servidor e voltou, não entendi nada. Vamos. Isso aí, hein? Olha. Desqualificado. Tá, eu já vi aqui dentro da Ilha dos Mamacos, galera. Não tem ninguém ali pelo menos. Vou ver dentro daquela casa ali, ó. Dentro daquela caixa. Eu vou arrancar essa casa. Deixa eu ver se não tem ninguém aqui. Galera, aproveita que ele falou que já olhou lá. Vamos pro outro lugar agora. Bora pra Ilha do Macaco agora. Não, aí o cara é bom, né? O cara é bom. Tá, vou olhar ali, ó, galera. Vocês estão vendo, né? Vou lá. Lá é tão óbvio, mas tão. Acho que nem deu tempo dele. Pera aí, não, acho que não dá tempo dele chegar lá, não. Vou ali primeiro. Ô, primo, o John tá perguntando se pode ir pra Skypiea 18. Pode, pode ir pra onde quiser, eu falei. Sim, JP! Boa, primo, entrega. Teve não, alguém. Não, depois dessa eu vou ter. Parabéns, irmão. Quita aí, Joe. Depois não, dessa. Ei, achei um. Tem que congelar. Eita, pega, vem cá. Tá sendo perseguido. É o Lorde. Congelei. Ai, não congelei, velho. Nossa, ele vai correr muito, que ele também tá de mim aqui. Ah, velho, eu tô voando aqui. Calma aí. Deixa eu. Nossa, quando que me achar, eu já sei o que eu vou fazer. O que que tu vai fazer, Carlão? SQR, hein? Ué, não. Ah, tamo em safe aqui. Eu não vou conseguir congelar ele, deixa eu falar. Não vou conseguir te congelar aqui. Tá, é safe. Ô, o cara é besta, viu? É safe, Zé. Coloca outra regra aí, ó, primo. Fala, regra. Não pode ir pro mar lá pra longe, muito longe, sabe? Ah, é verdade, no mar, no meio do nada. Por quê? Tem alguém indo pra lá? Tem, ué. Então, eu não sei se tem, mas não pode. Se não, vai ficar 3 milhões de anos lá no mar. É, então, aí não ia ter graça, né, se o cara fosse tão longe assim. Ô, o que que tu mandou um óleo Discord pra mim, ô, Ole? Que isso, cara? Eita, era pro Joe. Boa. Tá, velho, não deu pra pegar o Lorde, não, mas eu vou... Eu não consegui pegar ele, ué, faz sentido. Conta como se tivesse pegado. Eu te congelei, mas não foi. Foi pego já, então. Ele começa nos piratas, né? É, então, foi pego já, então, bora. Vai ter que ir atrás agora, vai. É que ele caiu, né? Ah, mas é que ele tava dentro da safe zone, ele tava dentro da safe zone da marinha. Já conta. É, então. Eu, como é que fala? Eu dei um X nele, o X congela, tá ligado? Tipo, bateu nele. Quando dá que chegar perto, dá reset e sai correndo já. Não, outra regra aí, né? Sem ficar se matando. Não, esse cara é bom, viu? Ó, será que tem como entrar naquele negócio ali? Tô com medo agora. Deixa eu ver se tem alguém aqui. Não tem ninguém, cara. Vixe, lascou pra quem tava lá. Eu tô ligado que eu não vou conseguir, velho. O pessoal aqui se esconde muito bem, né, velho? Os cara é treinado no TizerCraft aí, ó. Quatro anos vendo TizerCraft esconde-esconde. Os caras... Ai, caraca, que é isso aqui? Porque tem um barco... Tem um barco aqui, Zé. Achei um barco, hein? Achei um barco no meio do mar, aqui perto da marinha. Tu viu, John? Eu vi. Ah, deixa eu ver. Manda pra mim aí também, Ole, pra eu ver o que que é. Jamais faria isso. Aí, o cara não manda, né? E tu, Caleirinho, tá escondida bem? Não tá falando nada aí, tô né? Tô escondida. A bicha só no segredo, né? Não fala, não revela pra ninguém. Eu não consigo dar double jump. Aí. Eu fui JP também, aqui, né? Em Skype. Ah, tá em Skype? Ah, não, tô indo aí, Zé. Tô. Vem cá. Tá todo mundo aqui, rapaziada. Que legal, velho. Não, velho, na nuvem ali. Calma aí. Tá todo então, pô. Eu achei que podia, foi mal, mano. Ah, não pode não, mano. Mó facilita isso aí, velho. Pô, sacanagem, tá? Ah, velho, namorado. Deixa eu até spawnar num bar aqui pra mim. Deixa eu ver, não tem ninguém aqui. Pô, velho, se a gente pudesse ativar o hack da visão, nossa, esse jogo já tinha acabado há uns 10 dias já, velho. Mas não pode, né, infelizmente. Deixa eu ver quanto tempo já passou, tá? Eu falei 4 minutos, já... Que? Já tá 8 minutos? Que isso? Nossa! Mas o Lorde tá me ajudando a procurar. Será que ele achou alguém? Tu fica... Cadê? O que que ele disse ali? Fica spawn? Aqui na barra. Olha, eu escutei alguém dando espadada, hein? Escutei, hein? Fui eu, mano. Não podia? Desculpa. Não, ih, pode. Você escutou? Pode. E lascou? Pode, mas aí tu revela a tua posição, né? Eu vou olhar aqui. Foi mal, mano. Na mão. Calma aí. Vou olhar aqui. Ele tá gostando do jogo, né, velho? Eu tava brincando. Eu escutei alguém dando espadada aqui perto de mim, hein? Escutei. Não sei quem foi, mas escutei. Oh! Achei dois! Toma, congelei o primo. Cadê ele, primo? Ele foi pra onde? Acha ele agora. Não sei, vai ter que achar. Deixa eu ver aqui. Ei, nossa, cara, perdi o Jojo.
Ô, ele deve ter descido, primo. Vai lá pra baixo, vai lá pra baixo. Vê se ele não vai pegar aquele barco. Nossa, que tá ali da nuvem. Nossa, o JP estragou o game do cara, velho. Nossa, eu você já que usou, você usou, a espada que... Mano, você usou uma outra espada. Eu nossa, vi. Nossa. Tá aqui embaixo. Tô indo aí, Só que ele tem super humano, muito que o tempo tá acabando, hein. Lembrando nossa. Que vocês também não podem usar haki, hein. É, não pode usar haki não, tá... Tô com... Os ataques dele ficou aparecendo. Ui. Aham, uhum, tô indo aí. Tô, tá 10 minutos, mas viu? Mas eu congelo ele, o que eu faço? Ué, bate nele, se tu der dano nele. Atrás, primo. Atrás aonde? Tô vendo. Eu só tô vendo os caras pulando, ó. Tô vendo. É ele. É ele. Pegou, pelo menino. Duas pessoas. Carlão, quer passar calma aí, duas pessoas encontradas. Tô num lugarzinho mais bom, cara, eu nem te conto. Conta pra mim. O primo fez barulho de espada, escutei. Calma aí, galera. Calma. Tá bom, bora continuar procurando aí, velho. Já tá 10 minutos e 40, beleza? 10 minutos. Galera, se vocês escutaram um barulhinho de fundo aí, mano, não liga não, tá bom? Era o pessoal. Não, você não sabia de que o online tava? Era o pessoal aqui em casa conversando. O quê? Joe? Entrega a posição. Entrega a posição aí, Joe. Pô, na moral. Não, e aí, não, Joe? Nem eu sei onde ele tava, era... Marineford, eu acho? Olha, eu tava... Não, o Balki tá indo só no online aí, tem a caleirinha pra eles achar também. Não, mas eu tô... Tem o Carlão também, né? O Carlão queria se livrar. Carlão quer brincar aí. Caramba, o Carlão tá bom, hein? Oh, quem é aquele que tá ali naquele barco ali? Tem alguém? Tem eu indo pra esse novo. Eu tô na Ilha dos Macacos. Boa, entrega pra onde vocês estão indo, só pra eles poderem sair de lá antes deles. Vem embora você agora, daqui confundir. Eu tava lá, foi mal. Pô, sai daí, vem pra cá. Ah, eles não podem ir embora tão rápido assim. Carlão, vou te passar minhas coordenadas. Passa. É, aí, Ana. Não tinha alguém na Snow. É você? Quem que é? Eu tô na Snow. Eu tava aqui já, por isso que eu vi teu barco. Olha aí, Carlão, APV. Achei, galerinha. Aonde? Onde que tem? E aí, galerinha, tá bem? Aonde? Eu não acredito. Ela tá onde? Ela tá aqui na Ilha dos Macacos. Eu posso usar a Fênix, primo? Aonde? Cara, o One Lay é muito bom. Pode. Ah, que tem que saber. Conseguiu pegar ela, Joe? Deu tap dano nela? Pegou. Ah, então pronto. Agora que ele... Tava onde, galerinha? Eu tava nessa ilha aí. Eu tava lá na jungle. Eu tava, tipo... Tu quebrou aquela casa lá, eu tava com medo, eu tava naquela árvore que tava quebrada, sabe? A bicha é esperta, viu? Cara, é perigoso, hein, mano? Não, meu a bicha Deus. É esperta. Bora, falta o Carlão e o Ole, hein? Falta o Carlão e o Ole. E tá 12 minutos já, 12 minutos. Mano, sou um monstro, na moral. Onde o Ole tá, hein? Manda. Pega o Carlão então, galera. Quem dedurar um outro aí ganha bonificação. Ganha 2 mil Robux. Marinha não bate em marinha, é verdade. É, então. E como é que vai fazer então, família? Não, é só entregar, ó. Entrega onde o cara tá, só isso. O quê? Tá, beleza. Já que eu tô procurando, posso usar light, já que eu não tenho um barco? Pode. Só não pode usar haki, ué. Só não vai poder usar haki. Nossa, eu tô sem estamina já, família. Tô usando haki, tá ótimo, né? E agora ficou tenso. É. Tô sem estamina já. Tô andando tanto... Primo, oi. Já foi pra Cyborg? Tô indo agora, tô aqui. Acabei de chegar, eu tô ali. Pô, lá tem bastante esconderijo, hein? Nem pensei lá. Sei. Lá, né? Sei. Aham. Primo, tá aqui, sobe lá em cima da fonte, ó. Eu vou subir. Vai lá no topo. Ele não pode usar nenhum objeto, né? Só barco. É, só barco. Você que tá usando um barco enorme de todos da marinha? Ela mesmo. Dentro da água não dá pra entrar. Cara, eu tenho que economizar um pouco de energia. Meu boneco tá cansadaço, Zé. Você tá louco? Deixa eu ver aqui o que tem. Acho que é GG pra nós, hein? Olha, tá. Como é que você tá aí? Falta um minuto. Passou, né? Ah, falta um minuto. Um minuto ali na contagem. Ali, deixa eu ver você, Carlão, você tá? Nada. Eu não vou ser pego, relaxa. Vai acabar. 20 segundos agora. 20 segundos, eu vi errado. Tá, olha, tá 13h40. Ui, caraca. Vai mandar no grupo, vai. Ah, deu ruim. Não achamos eles, não. Perdemos. Nem ferrando. 10 minutos. Tá, os ganhadores ganharam. Vocês estão onde? Entrega aí pra gente. Onde que eu tô? Ele tá na ilha do bug, não, de pegar black lag. Ah, meu amigo! E o... Vou mandar no chat onde eu tava. Cara, é um deus. E tu, Ole? Vai chutar. Mentira. Eu sou um deus, olha o Ole. Você tava lá até agora? Tava. O Ole... É sério? Galera, o Ole tava em Marineford, nas escadinhas. Marineford, não. Na ilha dos piratas, nas escadinhas ali, velho. Ele viu eu correndo atrás... Ele mandou uma print que ele viu eu correndo atrás do outro cara lá, velho. Do Dark, mano. No começo do
jogo, velho. Foi. Eu tava debaixo de uma árvore. Pô, galera. Não, então mano. o Olen e o Carlão ganhou aí o primeiro desafio, mano. Robux? Se vocês gostarem aí, galera, desse tipo de esconde-esconde assim, velho, quer que a gente traga mais aqui, esconde-esconde, pega-pega, essas brincadeiras assim, vão falando aí embaixo, deixa aí outros desafios que a gente pode fazer. Sugestões. É, galera. E não esquece do like, passar no canal de todo mundo que tá aqui, né? Carlão, Caleirin, o Joe-O-O aí, o Olen, né? O Primo. Vai no canal de todo mundo, velho. Certo? Então vou ficando por aqui, mano. Valeu, falou e tchau!